Olá, você chegou ao EXP e é uma questão de linguagens que eu, Cláudia Fumi, vou fazer com você. O que que nós temos aqui? A piada. Na piada, claro, toda piada tem uma quebra de expectativa, e ele diz aqui que na piada a quebra de expectativa contribui para produzir o efeito de humor. Isso aqui você já sabia, só dá um ok, né? Esse efeito ocorre porque um dos personagens. Então, nós vamos pegar esse pedacinho aqui e vamos dar continuidade a ele aqui. Um dos personagens reconhece a espécie do animal avistado, tal. Vamos lá. Nós vamos procurar o efeito de humor aqui na piada. Dúvida. Dois compadres viajavam de carro por uma estrada de fazenda quando um bicho cruzou a frente do carro. Um dos compadres falou: passou um lagarto ali. O outro perguntou: lagarto ou largato? O primeiro respondeu: não sei não, o bicho passou muito rápido. Quer dizer, há aí uma forma de falar, né? Largato. E o outro faz a correção: largato ou lagarto? Ele: ah, não sei, passou muito rápido. Então, a quebra de expectativa tá aqui no final da piada, né? Então, o que que acontece? Ele reconhece a espécie? Não, claro que ele não reconhece a espécie, não é essa a questão. Ele constata o fato de um bicho cruzar a frente do carro? Essa constatação não trouxe o efeito de humor. Ela desconsidera o conteúdo linguístico da pergunta? Sim, quando o outro faz assim, largato ou lagarto? Ele faz, sei não, o bicho passa muito rápido. Então, é isso que traz a quebra de expectativa. Ele tem dúvida sobre a pronúncia? Não, ele pronuncia largato, então ele não tem dúvida. Ele simplesmente acha que o errado é o certo. Ele apresenta duas possibilidades de sentido para a mesma palavra? Não há duas possibilidades de sentido. Há, na verdade, duas formas diferentes de falar aquilo que seria o lagarto, tá? Então, é essa desconsideração aqui, o dizer o não sei não, né, o deixar para lá, que traz para a gente a resposta, a letra D. Lembrando que você tirou todas as outras, porque tem erros claramente marcados. É isso. A gente está aqui para você e está aí na próxima questão. Corre para lá.